Olá, meu nome é Regina Bregalda e estou aqui para responder uma pergunta muito comum, principalmente ultimamente no consultório. O zumbido no ouvido tem alguma coisa a ver com a articulação, com bruxismo? Vou responder tudo de uma maneira bem direta e simples, tá bom? A ATM, articulação temporomandibular, é a articulação que faz com que movimente a mandíbula, com que a mandíbula movimente em relação à maxila. E ela tá aqui bem pertinho do ouvido. Se você colocar a mão aqui na frente do ouvido, ó, e balançar, você vai sentir a articulação se movimentando. Como ela tá muito pertinho do ouvido, qualquer disfunção dessa articulação pode sim trazer percepções para o ouvido. O que é o zumbido? O zumbido é uma percepção de som sem que esse som seja externo, ou seja, é uma percepção de som que só a pessoa sente, ninguém ao redor ouve aquele zumbido. Ele pode acontecer como um gotejar, ele pode acontecer como uma pressão, pode ser também uma percepção de apito, chiado, isso tudo a gente considera zumbido e pode sim estar ligado com a ATM. Em muitos casos essa relação acontece sim, afinal de contas a ATM está muito próxima do ouvido. Uma inflamação nessa articulação pode trazer uma percepção para o ouvido, uma compressão maior dessa musculatura mastigatória também pode levar a uma compressão do ouvido externo. Então, tudo isso pode estar interligado. O seu zumbido tem que ser olhado por um otorrino também, claro, mas ele pode ter uma relação com um problema de oclusão, um bruxismo, uma parafunção. Então, é um caso multifatorial que deve ser olhado por ambos profissionais, otorrino e dentistas juntos. É normal saber quando que a gente sabe que esse zumbido está ligado a um problema de articulação. Normalmente quando a musculatura está comprimida, normalmente quando existe algum desgaste em dente, ela vem acompanhada também de dor de cabeça, principalmente ao acordar. Se você quebra muito os dentes, isso tudo podem ser sintomas de que o zumbido está realmente ligado a um problema de oclusão, a uma disfunção temporomandibular. Aqui na clínica, a gente faz o diagnóstico se esse zumbido está ou não atrelado a um problema de oclusão. Então, através de escaneamentos, de técnicas modernas, de radiografias, a gente consegue mostrar para o paciente que sim, esse zumbido ele pode ou não melhorar através de um tratamento odontológico, que pode passar pela instalação de uma plaquinha ou até por uma reabilitação total, às vezes até por um tratamento ortodôntico. Isso vai variar de caso para caso de o porquê dessa oclusão estar desbalanceada. Então, se você tem algum zumbido no ouvido, se já procurou saber o que é e ainda não conseguiu descobrir, clica no link aqui embaixo e liga para a gente. A gente está apto a te falar e tratar esse seu diagnóstico.